Salve, salve família, olha quem tá aqui de 3.000 watts que eu comprei para a caminhonete do meu amigo, né, da minha ex-caminhonete que eu vendi para ele, estragou, agora vamos estar instalando essa das antigas, hein? Vocês acham que eles não fabricam ela mais? Mas tá aí, fabricam sim, entendeu? No Brasil ela não é usada muito, mas aqui o pessoal usa muito, entendeu? É um amplificador muito bom, entendeu? Se não fosse bom não estaria na indústria até hoje, entendeu? E é muito lindo. Eu não vou tirar ele ainda da caixa, porque igual eu falei, ele não é meu. Eu só comprei ele pro meu amigo, que vocês vão ver a surpresa que ele tá com a minha ex-caminhonete. Olha o Zarney aí. Olha o Zarney aí, rapaz. Doido pra instalar o sonzinho. Doido. Queimou o sonzinho, agora tá aí todo feliz pra instalar a nova Taramps dele. Doido. Aí, família. Pô, essa. Vou tirar essa é 5 mil. Ó o Zé, rapaz. Sonzinho truvando. Clima de maloca do jeito que ela gosta pra jogar o mundão. Olha o Zé descuidou demais desse carro. Tá doido, não dá um banhozinho na bichinha, rapaz, ó. Zé, quando você vai dar uma limpada nesse carro? Quando você vai limpar esse carro? Não limpa o carro pra nada.